Campo Grande, que outrora um deserto, transformou-se em cidade primor. É de joias escrínio aberto, é uma gema de fino lavor. Hoje, 26 de agosto, seu aniversário, querida Campo Grande, nós te amamos. Queremos vê-la cada vez mais assim, com um exemplo nacional em todos os sentidos. Que todos os gestores que aqui passem te engrandeçam, que ninguém te desmereça. Fatos, éticas, projetos e planejamentos, tudo em favor daqueles que aqui habitam. 915 mil pessoas te abraçam neste dia. Feliz aniversário, Campo Grande!